Mais uma vez aqui com vocês. Então, pessoal, hoje eu quero apenas fazer um convite a vocês, um convite especial, entendeu? Para ajudar meu amigo Barba da Bandite. Falta apenas 2.000 horas para ele monetizar o canal. Então, estamos todos na luta, entendeu? Estamos aqui nessa campanha, pessoal, de mãos dadas, todos nessa luta, nessa força para meu amigo Barba da Bandite, para ele monetizar o canal, entendeu, pessoal? O link dele vai estar na descrição, pessoal. Dá uma ajudinha aí, ó. Deixa aí as playlists dele rolando aí no seu computador, no seu celular, entendeu? Deixa aquele apoio. Ele está prestando muito, pessoal. O link do Barba da Bandite, pessoal, vai estar aqui na descrição. E eu queria muito que vocês dessem essa força para ele, pessoal. Ajudando o Barba, vocês vão estar me ajudando também. O Barba da Bandite, pessoal, ele faz motovlog. E é um parceirão, viu? Ele sempre tem ajudado os canais aí. E eu gostaria muito aí do apoio de todos vocês, passasse no canal dele. Não é nem questão de se inscrever, pessoal. Agora é de deixar a playlist dele rolar, entendeu? Assistir todos os vídeos dele para ele conseguir o objetivo. Então, eu estou contando com o apoio de cada um de vocês, beleza? Um abraço e fiquem todos na paz.